noite. Senhor Barros? Sim. Eu estar aqui a pedir as mãos de sua filha. O quê? Você quer casar com a minha filha? Sim. Anda cá depressa, está o homem aqui à porta. Ele quer casar contigo. Mas eu nunca ouvi mais gordo. Mas o que é que isso interessa? É, e agora? Vai-me vender um gajo qualquer, não? Vender? Mas quem é que vale vender? Eu até lhe pago. Desculpa, eu falar da outra filha, Aurélia. Ela não está aqui. Está no trabalho. Mas eu levo lá. Tu ficas aí, é? Então não se está a ver que fico. Estúpido. Meu pai vai vender a Aurélia como escrava àquele inglês. Pai, o melhor é não dizer que sim. Cala. Isso bem é 2003. Saber. Estou a vir pedir para casar com ela. Ele não pode fazer isso. Ela é a nossa melhor empregada. Boa noite, Aurélia. Boa noite, Jamie. Bonita Aurélia, eu vim aqui para te pedir para casar comigo. Eu sei que ser louco, porque mal te conheço, mas às vezes as coisas são muito claras para mim, não preciso de prova. Eu viver aqui, ou tu viver na Inglaterra comigo. Ai, mas é para a Inglaterra, rapariga. Pode ser que conheças o príncipe William, casas-te, mas é com ele. É claro que eu saber que tu não és tão louca como eu. É claro que eu pensar que tu dizes não. Mas é Natal, é só... Queria saber. Oh, pelo amor de Deus! Diz que sim, minha parvalhona! Thank you. That will be nice. Yes. Is being my answer. Easy question. O que é que tu disseste? Sim, claro. Bravo! English. Just in cases.